Tchau, bom fim de semana. Ah, pá, mais força. Boa, boa, boa! Gol! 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 Daniel! Grande apresentação! Abre, Daniel! Porra! Canto, vai lá! Vai, relaxa! Ai, abre! Ai, pumba! Daniel, a segunda! É tanto tempo. Vai vir, Daniel. Vem, vem. Boa! Olha, mais força!
Abre, Daniel, abre! Aí, força! Força! Esquece lá o atacador.